que significa a planta larga para ti? É uma pipa. É uma arte, pipa para mim é uma cultura, uma arte. A pipa é um modo de elas se divertir, elas podem comprar uma pipa que vende ou fazer e soltar dentro do seu cercado. É, fazer é fácil, só pegar um bambu, fazer as três varetas, pegar uma seda e fazer a armação e depois colar na seda. Estragou tudo, mas tem conserto sim. O que precisa? Seda, linha, cola, tesoura, faca, bambu, plástico para fazer a rabiola, pode fazer a rabiola de seda. Da nossa visão do movimento Menino de Rua, ele não é que mora na rua, é rua de seus direitos. A princípio não é uma infração grave para ser encaminhado para uma tutela, coisa assim, né? É só retirar esse local já que está atrapalhando uma área privada. Todos os dias de manhã tem ocorrência dessa natureza. Sempre. Tem um serviço que diga, não, hoje não vai ter. A gente leva, daqui 5 minutos eles estão aí na rua de novo. Não adianta. Olha, tem muitos que são educados. Agora tem muitos que são mal criados, xingam nós, falam um monte de besteira. Ah, ele veja nós na rua e acorda nós, dá um monte de porrada. É verdade. Isso aqui foi cacetete. Paulada, só que já... Eu não podia nem mexer as mãos, isso aqui estava inchado. Ó. A violência para nós não é apenas a violência física, não é apenas o rapaz dar um tapa no rosto do outro e um estupro. É também uma violência, a gente retrata também a violência como... A criança não ter o seu direito assegurado. É o mesmo. Ah, não. Licença. Lá pro lado do centro. Se tem uma pipa virada pro leste, lógico que o vento tá pro leste, tu vai atrás e levanta a pipa. Aí tu pode pegar na mão de quem tá saltando. Só nós, tem vários tipos também de guri igual a nós. Eu durmo na rua, durmo em casa abandonada. Durmo bem cedo. Eu fico aqui na rua e de tarde vou pra escola. E por que hoje tu não tá na escola? É de tarde. Porque eu faltei aula. Me joguei na rua por causa do meu padrasto. Bebia muito e batia em mim, na mãe. Aí eu caí na rua. Meu pai é morto, só o pai. E a mãe? A mãe tá viva, mas não consegue ir muito, não. Mas a mãe é aposentada. Vai tomar no bolso. Eu perdi minha mãe. Ela era a família que eu não tinha. Porque minha mãe queria me bater. É? Por que
Porque ontem eu fiquei na rua. Minha mãe é prostituta. A violência da questão do menino de rua não é uma questão só localizada na rua, ela já vem de outros espaços. Já começa na questão dos espaços da própria família. Não tem mãe. Não tem pai? Não tenho mãe. Só mãe. Porque a gente tem que saber manobrar ela. Não quebrar, não rasgar, como fosse ferir o sentimento de uma criança. Então, tirar o seu lazer, seu suporte, alguma coisa assim, não tem. Precisa também de muita calma. Onde a vida é terra dormida, é raro da flor. Fumo. Ah, a gente usa droga, né, tia? Crack, maconha, cocaína. Só. E só. Ah, porque eu via meu padrasto fumar. Aí tu pegava o cigarro dele também? Ele mandava eu acender, eu ia lá e fumava. Como é que vocês conseguem? Ah, nós... Ah, isso é no morro, né, tia? Tia, nós pegamos no morro, né, tia? Agora não podemos falar que morro, né, dona? Todo dia, de domingo a segunda. É muita violência, droga. Eu não uso droga, só fumo cigarro. Comemos pão às vezes, quando não dá, nós vamos na feira, conseguimos alguma maçã, tomar fruta. Assim, às vezes conseguimos algumas coisas para comer. Dormia dentro de caixa de papelão, pedia dinheiro para comer, às vezes eles não me davam. Eu andava toda chuva. Minha mãe, às vezes, me dá dinheiro. Pedindo, né, tia? Gente... Agora, quando não conseguimos, daí nós começamos a roubar. Faço ponto. Sempre queria que a minha mãe. Começa desde as 8 da manhã, vai até 11 horas da noite. Tem aquela a pandorga estrela, tem aquela estrela, tem vários tipos de pandorga. Essa aqui é uma armação. Essa questão da exploração do próprio trabalho, que você bota a criançada para a rua mais cedo para o trabalho, e todo mundo acha que isso aí é muitas vezes agradável, porque a criança está trabalhando, não está pedindo. Isso cria uma rede quando chegam na rua, e que vai aumentando cada vez mais, e aí são explorados simplesmente, quase sempre, pelo adulto. Mais ou menos? 100, 50. 50, 100 reais por dia? Aham. E o que tu faz com o dinheiro? Dou pra minha mãe. Tem noite que eu fico com 100 real. E o que tu faz com o dinheiro? Eu gasto pra comer. Ah, isso nos preocupa muito, não só lá embaixo, como também no morro. A violência está em todos os lugares, mas a violência em todos os sentidos. Fome é violência. Frio é violência. A maior violência é que a criança não pode estudar. Por quê? Porque tem que sair cedo da escola para ir trabalhar no supermercado, lavar carro. Né? Isso aí é a maior violência. Crianças que muitas vezes saem da escola para poder trabalhar mais cedo. Amiga. Tem um monte de amigos. Tinha amigos? Tinha. Brincar não tinha na rua. Do que tu brinca? Sei. Ah, a gente não brinca de nada, a gente anda por aí. É a pipa se movimentar de um lado pro outro, assim, ela não fica parada de frente, ela fica assim, ó, virando pra um lado e pro outro. Direto. Não é qualquer pipa que bica assim. O que ele tá fazendo lá agora? Encapando a pipa. Tá fazendo os acabamentos pra não ficar a ponta pra fora, pra poder colar lá por cima da linha. Nós ficava no albergue, agora não pode mais.
Agora é casa de passagens. Eles fecharam o albergue. É difícil isso. Quer dizer, quando tinha o espaço, era uma coisa que não se dava muito valor, né? Agora que não tem, eles dizem dessa forma. É interessante isso. Lá nós fazia, nós às vezes dava caixinha para engraxar sapato, nós ficava na horta, fazia atividades. Almoçava, tomava banho. E eles não tinham respeito pela casa. Era um trabalho muito difícil de fazer. A gente trabalhava aqui, né, Zébio, nesse tempo. Realmente, então, também por causa do contato, né? Nesse momento, ele gostava daqui, porque ele tinha contato com aquele de 14, com aquele de 15, com aquele de 16. Todos estavam aqui dentro. Trabalhava, daí pegaram... E hoje não tem mais nada disso. Não tem mais nada disso, daí ficamos na rua, não tem pra onde ir, ficamos na rua. Ah, não tem explicação. Passou para casa de passagem, a gente não consegue fazer um acompanhamento porque eles vêm um dia, no outro já vão embora, tudo imediato, né? Se está com febre, uma dor, a gente leva para o hospital. Então, tu não consegue continuar esse tratamento com essa criança. Aí a gente passa para o conselho vai tentar procurar o pai e a mãe, porque que a criança está na rua, mas eles vão e dizem que vão ficar com a criança em casa, que no outro dia já está na rua de novo. De vez em quando eu vou para casa de passagem. Ele até sabe como que funciona a casa de passagem, as normas, aliás, não só ele, como outros meninos. Então, quando lá no morro ou em algum lugar eles têm problemas, eles fazem algumas coisas para que, ó, corre aqui para a casa de passagem, porque aqui ele tem a proteção, ele tem a segurança. Somos um programa de apoio, né? Apoiamos o Conselho Tutelar, que são os encaminhamentos que a gente recebe, o SOS Criança, o Juizado da Infância e da Juventude, o Sócio Familiar e a Abordagem de Rua. Ele veio várias vezes com a PM, fica, se alimenta, toma seu banho, se agasalha e volta para as ruas. Para a Pipa bicar melhor, bicar carioca, as fitinhas têm que ser tudo de um tamanho só, mais ou menos de uns 10 centímetros cada fitinha. É tudo. Aonde? É uma cara de passagem. Nós tentamos até fazer um trabalho assim de fazer o primeiro contato com a alfabetização, fazer esse vínculo aí, mas é impossível. Eu digo para eles sair da rua, mas eles não escutam. É difícil de acontecer. Minha mãe me colocou para fora de casa com 12 anos. Daí o meu pai não mora aqui em Florianópolis. Daí o jeito foi eu vir dormir na rua. Eu vou cantar uma música para você. Deixa eu cantar. Ô, linda, e uma noite de amor com você. Na praia, no sol e o farol apagado. Vem do rio abandonado, vem da gente alto astral. Lá em Hollywood vai com tudo rolar. Estrela caindo, vem da noite passar. Eu e você, na ilha do sol. O que eu conto? Assim, eu peço um trocado. Fala assim, ô moça, tu não tem condição de arrumar um trocadinho pra mim comer que eu tô com fome? Aí vocês falam, não, eu peço muito obrigado. Aí eu vou no outro carro e começa. Se é uma moça assim, aí eu falo, oi senhorita, madame princesa, dos olhos castanhos, lábios cor de mel. A senhorita não tem condição de tirar um negocinho pra mim comer? Aí se ela me der, eu peço muito obrigado e saio. Obrigado, tá moça? Tchau. É, mais bonito, né? Saiu tudo da rua. Eu ia pra casa hoje, mas não fui. Eu tava na casa de passagem lá da agronômica.
E se eu tiver precisando de um pratinho de comida e eu for lá pedir nessa casa de passagem, será que eles deriam? Olha, primeiro tu terias que ser encaminhado pela polícia militar. Se tu estivesse fazendo alguma coisa de errado, a polícia te encaminharia para lá. Ou então a promotora ou o conselho tutelar. Sai de lá porque a mulher, porque ali na casa de passagem só pode ficar assim, né? Que até eles arrumarem um lugar, uma passagem, né? Pra ir embora. Daí eu, como não ia pra lugar nenhum, daí eles me mandaram embora. Na época do albergue, vocês chegavam e entravam, procura espontânea mesmo, entrava, tomava banho, comia e ficava lá. Agora não. Agora a casa de passagem ela tem de famílias com crianças pequenininhas e também adolescentes que vêm para cá em procura de trabalho, não consegue e tem que ser encaminhado para a comarca de origem. Aí ele fica lá esperando vir a passagem, respeitando. Então realmente mudou. Não, eu durmo de vez em quando em casa, mas não quase todo dia na rua. Tem dia que eu durmo na rua. Ah, lá em cima, lá, de vez em quando ali. Ah, tudo para lá. Ali naqueles bancos, lá. Tem mais gente que dorme contigo ali? Meus amigos, ele. Tem muito amigo, né? Aquele lá que tá dentro da caixa, se escondendo. O frio, quando chove, a gente dorme ali de baixinho ali, ó. Quando chove, nós ficamos aqui debaixo, né? Aí quando faz frio, né? Daí nós dormimos, nós tudo enrolado aqui, ó. Dia de chuva, se a gente não tem um papelão ou um cobertor, a gente se encolhe dentro das camisas e dorme. Nas garagens, nas frente de lojas, que não chova, né? A gente dorme por ali que é pra não se molhar a roupa, né? É ruim porque às vezes a gente acorda de madrugada com esses loucos aí da rua, aí dando pontapé, acordando a gente com água. Ah, muitas vezes a gente sente fome, frio, mas isso aí é raro acontecer, né? Porque sempre tem alguém que ajuda nós com as moedinhas. Eu sinto mais ou menos assim feliz. Por um lado é bom porque a gente tem liberdade. O rap das crianças não podemos estender. Porque assim, ó, um pouco em casa, um pouco na rua, que eu gosto da rua e de casa. Sim, eu gosto da rua, mas é melhor. Por que é melhor? Porque é livre. Porque na rua tem mais liberdade. Dá pra brincar legal. É livre pra fazer o quê? O que tu acha melhor? Pra brincar. Que é liberdade, né? Então, eu quero dizer, é um pássaro solto. Liberdade é a gente ter o nosso direito assegurado e a gente poder sair na rua sem levar um cutucão da polícia. É a sensação da busca da felicidade, por momentos, mas é. E enquanto criança, tudo é feliz, né? A rua é melhor que a casa. Porque a pipa é um divertimento que a gente gosta muito. Pela rua? Tem muito amigo. Tenho uns 10, 20, 30, 40. Só tenho 2, 5 amigos só. Tem esse daqui, aquele ali que tá vindo ali, ó. A metade deles já morreram todos. É, bastante amizade, que nem se eu tenho um pão, um refri, ele não tem, eu ofereço, ele quer, ele come. Se ele tem um real, ele empresta, depois eu pago ele, e assim a gente vai vivendo. Um ajuda o outro. Uns com vírus da HIV, outros usando droga, morrendo de overdose. Tem muitos que usam, tem oferece, mas vai quem quer, ninguém bota ninguém mal caminho, entra quem quer, né? Fernando, a falecida Adriana, a falecida Naná. É, eu conheci um amigo meu que ele só tava nessa tal de crack, só que agora ele tá no pancadão e não tem mais volta, né? Ela vendia bilhete de loteria, assassinaram ela ali na ponte ali. Eu conheci o tal de China, que morreu baleado no aterro. Tu conheceu o William? Nós andávamos junto na rua, nós fazia bagunça. Várias vezes eu passei com ele aqui quando era a época do albergue. Como é que ele era? Ele era um menino alegre, bagunceiro. O que tu acha que ele morreu? Falaram pra mim que ele morreu das drogas. Uns falavam que ele morreu das drogas, outros falaram que que mataram ele. Medo? Não. É, medo a gente tem, né? Mas só a gente ficar longe. Eu sou corajoso, não tenho medo nem da morte. Medo de nada. Meu medo? É de eu perder meus dois filhos. Quando é um vento muito forte, a gente tem que ter uma pipinha pequenininha que não pegue muita pressão, porque senão arrebenta a linha.
pode estar com sol ou chuva, que a gente solta pipa. Olha, assim que a gente descobriu o verdadeiro nome da mãe, nós localizamos com programas que cuidam de crianças em Curitiba, a gente descobriu que a mãe dele era de Paranaguá. Vim de carona. Tu sabe quanto tempo tu tá fora de casa? Sei. 8 meses. 9 dias. Eu trato ele bem. Trato com carinho, trato com amor. Agora, o que é, eu não sei se é certas amizades, né? Ou se é falta de um colégio pra pôr as pessoas... As crianças que andam desse jeito têm o serviço, têm o estudo, né? Pra sair mais num colégio, não uma FEBEM, né? Mas ficava pra cima e pra baixo, sentia falar da minha mãe. O meu relacionamento é o mesmo, né? Eu tenho que dar as brancas quando precisa, eu tenho que, né? E dar o carinho, dar o amor como eu dou. Ela já chegou aqui na quinta-feira e o filho dela foi encontrado no sábado. E hoje, graças a Deus, foram pro lar, pra casa. Que sorte te espera. Qual é seu destino, meu pobre menino, menino sem lar? Tem que ser feito todo um trabalho com a família, né? É o núcleo familiar que tem que ser trabalhado e não só a pessoa do Wellington. O que pode ser feito? Tentar fazer uma casa de abrigo em cada estado para abrigar as crianças que estão na rua. A gente começou a trabalhar com as crianças que já estavam na rua. Eu ficava na sinaleira pedindo. Agora eu não fico mais, agora eu venho aqui para Casa da Cidadania e vou de tarde, eu vou no colégio. Um trabalho dirigido no horário oposto da escola. O problema é dentro da sala de aula. Para tirar os meninos da rua, eu acho que através da escola seria um caminho. Mas qual escola? Não existe uma motivação. Hoje nós não temos uma escola voltada para eles mesmos. Não temos uma escola que faça... Não tem nada de atrativo, né? Que eles possam ficar. Não tem. Hoje em dia a escola continua sendo aquela escola formal, com giz, um quadro e uma carteira. Continua a pergunta, para quê? Aqui no Monte Verde tem muita criança andando por aí, né? À noite, assim, você vê muita criança. E antes do coral tinha muito mais. Se essa rua fosse minha, eu mandava. Coral pra mim é uma diversão, pelo menos a gente não tá na rua fazendo palhaçada. Pra mais bonita, pra ela ser bonita mesmo, ela tem que ter as varetinhas bem certinhas, bem redondinhas, tudo medido certinho, os tamanhos das varetas, fazer a armação dela com linha de costura, fazer um encapamentozinho fininho e depois esticar ela no vapor do fogo assim, que a seda fica bem esticada. Acho difícil, mas ela vai levantar.